Neste final de semana, ocorreu a graduação de jiu-jitsu da Zona Leste de São Paulo e Templo de Salomão. Fique agora para saber como foi, porque começa o Plantão FJ1. Eu sou do Templo e eu estou na faixa branca com 3 graus. O jiu-jitsu, ele me ajudou muito em diversos casos, assim, tanto no mental quanto no físico. Ele me ajudou tanto na ansiedade quanto no meu espiritual, mas ele também me ajudou no meu físico. Eu tenho alguns problemas respiratórios, mas me ajudou a controlar isso melhor, não ter mais tanto medo quanto eu tinha antes de interagir com as pessoas. Então teve muita influência na minha vida e muita ajuda. E eu simplesmente amo jiu-jitsu. Nossa, ajudou muito, porque ela era uma menina muito ansiosa. Ela era uma menina que ela não conseguia interagir com as pessoas. Se falasse pra ela, ai filha, você tem que conversar. Ela falava, ai mãe, eu não quero conversar com ninguém. Ela realmente estava ficando num processo assim de uma pré-depressão, né? Porque ela já estava querendo ficar só em casa. Hoje eu vejo a mudança nela em falar. Eu vejo a mudança dela em interagir em todos os sentidos. Ela quer estar junto, ela quer participar, ela quer ajudar coisas que antes ela não fazia. Hoje ela faz e ela tinha um pouquinho de vergonha de poder vestir certo tipo de roupa. Hoje eu vejo que fez bem para o físico dela, para a autoestima dela e para também a vida espiritual. Porque não só o esporte, como ela também tem uma ligação com a palavra de Deus, estão fazendo sempre oração, a gente vai pro templo. Realmente eu vejo uma mudança muito grande na vida da minha filha. São quase 100 alunos que nós estamos graduando da Leste e do tempo, dois blocos aqui de São Paulo. A gente procura, através da disciplina, do comprometimento, da dedicação aos treinos, da evolução aos treinos, mas também do comportamento e mudança dentro e fora do tatame. É um dos critérios que a gente avalia o aluno para poder graduar. A FJU BJJ, que nós chamamos que é o jiu-jitsu da FJU, já são mais de 600 alunos em São Paulo, que treinam conosco, que participam das aulas, que também são graduados. Faço um convite a você vir treinar gratuitamente em um polo da FJU. Nós estamos aqui diariamente na Celso Garcia 499 aqui no Brás. Pode nos procurar e aprender a arte suave, aprender o jiu-jitsu. E amanhã, quem sabe, você também não está aqui conosco graduando. Os. E aí, você curtiu? Ah, e você sabia que aqui na Academia da FJU temos diversas modalidades de artes marciais? Isso mesmo! E caso você queira participar, vem agora no Polo Central da FJU, aqui na Avenida Celso Garcia, 499 Brás.